Maquiagem 1. Pingue uma gota de colírio em cada olho. Aplique, com a ajuda de um pedaço de algodão, o adstringente ou o tônico na pele, com toques suaves e de dentro para fora. Passe pancake nos olhos e rosto. Se preferir, use corretivo. Passe o primeiro blush antes do pó facial para dar um efeito saúde e depois passe uma leve camada de pó. Nos olhos, com pincel úmido, use 3 tons de sombra: marrom perolado, esfumando o canto interno em direção à sobrancelha até o côncavo, uma alaranjada no meio e uma cor escura, preta, na base dos cílios e no canto externo da pálpebra e no côncavo. Cuidado para não haver divisão de cores e sim uma passagem natural. Para marcar a área do côncavo, use sombra marrom opaca, seca. No côncavo da sobrancelha, aplique uma sombra iluminadora. Contorne os olhos com lápis branco na parte interna, bem rente aos cílios inferiores. Com pincel úmido, use sombra marrom na raiz dos cílios inferiores, da parte externa até o meio, esfumando bem. Use o Curvex nos cílios superiores, apertando bem. Passe a máscara preta nos cílios inferiores e nos superiores, sempre da raiz às pontas. Limpe os resíduos com o auxílio de uma haste flexível. Para realçar, passe o segundo blush. No alto das maçãs do rosto, em direção às têmporas, passe um iluminador.
Aplique com a ajuda de um pedaço de algodão o adstringente ou o tônico na pele, com toques suaves e de dentro para fora. Passe pancake na região dos olhos e no rosto. Se preferir, use corretivo. Corrija a pele com uma fina camada de base, incluindo o pescoço. Corrija a pele com uma fina camada de base, incluindo o pescoço. Passe o primeiro blush antes do pó facial para dar um efeito saúde e depois passe uma leve camada de pó. Nos olhos, com pincel úmido, use 2 tons de sombra, a clara, prata, esfumando o canto interno em direção à sobrancelha, até o côncavo. E uma cor escura, azul, na base dos cílios e no canto externo da pálpebra e no côncavo. Cuidado para não haver divisão de cores, e sim uma passagem natural. Para marcar a área do côncavo, foi usada uma sombra cor de pele, seca. Com pincel úmido, passe sombra preta na raiz dos cílios inferiores, da parte externa até o meio, esfumando bem, e da parte interna ao meio, sombra úmida azul. Passe a máscara preta nos cílios superiores e nos inferiores, sempre da raiz às pontas. Com auxílio de uma haste flexível, limpe os resíduos.
Aplique com a ajuda de um pedaço de algodão o adstringente ou o tônico na pele, com toques suaves e de dentro para fora. Corrija a pele com uma fina camada de base, incluindo o pescoço. Passe o primeiro blush antes do pó facial para dar um efeito saúde e depois passe uma leve camada de pó. Nos olhos, com pincel úmido, use 3 tons de sombra. A clara amarela, esfumando o canto interno em direção à sobrancelha até o côncavo. Uma alaranjada no meio e uma cor escura, roxa, na base dos cílios e no canto externo da pálpebra e no côncavo. Cuidado para não haver divisão de cores, e sim uma passagem natural. Para marcar a área do côncavo, use sombra marrom opaca, seca. Corrija as sobrancelhas com lápis de desenho grafite e máscara incolor. No côncavo da sobrancelha, aplique uma sombra iluminadora. Com o pincel úmido, passe sombra preta na raiz dos cílios inferiores, da parte externa até o meio, esfumando bem, e da parte interna ao meio, sombra úmida, clara, alaranjada. Passe a máscara preta nos cílios inferiores e nos superiores, sempre da raiz às pontas. Com o auxílio de uma haste flexível, limpe os resíduos. Aplique com a ajuda de um pedaço de algodão o adstringente ou o tônico na pele, com toques suaves e de dentro para fora.
Passe pancake na região dos olhos e no rosto. Se preferir, use corretivo. Corrija a pele com uma fina camada de base, incluindo o pescoço. Passe o primeiro blush antes do pó facial para dar um efeito saúde e depois passe uma leve camada de pó. Passe primeiro com um pincel úmido, uma sombra prata, esfumando o canto interno em direção à sobrancelha até o côncavo. Passe em seguida, também com pincel úmido, uma sombra preta na base dos cílios e no canto externo da pálpebra e no côncavo. Esfume bem no sentido oposto da sombra prata, cuidando para que não haja divisão de cores, e sim uma passagem natural. Corrija as sobrancelhas com lápis de desenho grafite e máscara incolor. Pincel úmido, passe sombra preta na raiz dos cílios inferiores, da parte externa até a interna, esfumando-a bem. Use o Curvex nos cílios superiores, apertando bem. Passe a máscara preta nos cílios inferiores e nos superiores, sempre da raiz às pontas. Com o auxílio de uma haste flexível, limpe os resíduos. Aplique com a ajuda de um pedaço de algodão o adstringente ou tônico na pele, com toques suaves e de dentro para fora.
Passe uma sombra de cor neutra próxima ao tom da pele, esfumando o canto interno em direção à sobrancelha até o côncavo. Passe uma sombra marrom, também com um pincel úmido, na base dos cílios, no canto externo da pálpebra e para marcar o côncavo. Esfume-a bem para que não haja divisão de cores, e sim uma passagem natural. Corrija as sobrancelhas com lápis de desenho grafite e máscara incolor. Torne os olhos com lápis branco na parte interna, bem rente aos cílios inferiores. Passe a máscara preta nos cílios inferiores e nos superiores, sempre da raiz às pontas. Com o auxílio de uma haste flexível, limpe os resíduos. Aplique com a ajuda de um pedaço de algodão o adstringente ou o tônico na pele, com toques suaves e de dentro para fora. Passe o primeiro blush antes do pó facial para dar um efeito saúde e depois passe uma leve camada de pó. Com um pincel úmido, passe o segundo tom de sombra, marrom, na base dos cílios, no canto externo da pálpebra e marcando a área do côncavo.
Esfume o canto externo em direção à área interna dos olhos. Cuidado para não haver divisão de cores, e sim uma passagem natural. Sombra marrom com pincel úmido na raiz dos cílios inferiores, da parte externa até o meio, esfumando bem. Contorne os olhos com lápis preto na parte interna, bem rente aos cílios inferiores. Use o Curvex nos cílios superiores, apertando bem. Passe a máscara preta nos cílios inferiores e nos superiores, sempre da raiz às pontas. Com o auxílio de uma haste flexível, limpe os resíduos. Aplique com a ajuda de um pedaço de algodão o adstringente ou o tônico na pele, com toques suaves e de dentro para fora. Passe pancake nos olhos e rosto. Se preferir, use corretivo. Passe o primeiro blush antes do pó facial para dar um efeito saúde e depois passe uma leve camada de pó. Com um pincel úmido, passe o primeiro tom de sombra nos olhos. A clara pérola, esfumando o canto interno em direção à sobrancelha até o côncavo. Com um pincel úmido,
Passe o segundo tom de sombra, preto, na base dos cílios, no canto externo da pálpebra e marcando a área do côncavo. Esfume o canto externo em direção à área interna dos olhos. Cuidado para não haver divisão de cores, e sim uma passagem natural. No côncavo da sobrancelha foi aplicada uma sombra iluminadora. Passe sombra preta na raiz dos cílios inferiores, da parte externa até a interna, esfumando bem com a sombra marrom, seca. Passe a máscara preta nos cílios superiores e nos inferiores, sempre da raiz às pontas. Com o auxílio de uma haste flexível, limpe os resíduos. Realçar, passe o segundo blush. No alto das maçãs do rosto, em direção às têmporas, passe um iluminador. Na boca, passe um batom vinho e um gloss. Maquiagem 8. Pingue uma gota de colírio em cada olho. Aplique com a ajuda de um pedaço de algodão o adstringente ou o tônico na pele, com toques suaves e de dentro para fora. Passe pancake nos olhos e rosto. Se preferir, use corretivo. Nos olhos, passe 3 tons de sombras. Inicie passando a sombra bronze,
com um pincel úmido, esfumando o canto interno em direção à sobrancelha até o côncavo. Passe uma sombra laranja entre as duas, fazendo um degradê. Com um pincel úmido, passe uma sombra preta na base dos cílios, no canto externo da pálpebra e no côncavo. Cuide para que não haja divisão de cores, e sim uma passagem natural. Para marcar a área do côncavo, use uma sombra laranja seca. Olhos com lápis preto na parte interna, bem rente aos cílios inferiores. Com um pincel úmido, passe sombra preta na raiz dos cílios inferiores, da parte externa até a interna, esfumando bem. E por cima da mesma, uma sombra seca marrom. Passe a máscara preta nos cílios inferiores e nos superiores, sempre da raiz às pontas. Limpe os resíduos com o auxílio de uma haste flexível. Para realçar, passe o segundo blush e no alto das maçãs do rosto, em direção às têmporas, passe um iluminador. Maquiagem nova. Aplique com a ajuda de um pedaço de algodão o adstringente ou o tônico na pele, com toques suaves e de dentro para fora. Corrija a pele com uma fina camada de base, incluindo o pescoço.
Com pincel úmido, use 2 tons de sombra, uma perolada, esfumando o canto interno em direção à sobrancelha, até o côncavo, e uma cor escura, marrom, na base dos cílios e no canto externo da pálpebra e no côncavo. Cuidado para não haver divisão de cores, e sim uma passagem natural. Com lápis preto na parte interna, bem rente aos cílios inferiores. Com um pincel úmido, passe sombra marrom na raiz dos cílios inferiores, da parte externa até o meio, esfumando bem, e da parte interna ao meio, sombra rosa. Maquiagem 10. Pingue uma gota de colírio em cada olho. Aplique com a ajuda de um pedaço de algodão o adstringente ou o tônico na pele, com toques suaves e de dentro para fora. Passe pancake nos olhos e rosto. Se preferir, use corretivo. Corrija a pele com uma fina camada de base, incluindo o pescoço. Passe o primeiro blush antes do pó facial para dar um efeito saúde e depois passe uma leve camada de pó. Nos olhos, com pincel úmido, use um tom de sombra clara, branca, esfumando o canto interno em direção à sobrancelha, até o côncavo.
pincel úmido, passe sombra marrom na raiz dos cílios inferiores, da parte externa até o meio, esfumando bem. Passe uma máscara incolor nos cílios inferiores e nos superiores uma máscara preta, sempre da raiz às pontas. Aplique com a ajuda de um pedaço de algodão o adstringente ou o tônico na pele, com toques suaves e de dentro para fora. Passe pancake nos olhos e rosto. Se preferir, use corretivo. Os olhos com pincel úmido, use 2 tons de sombra. A clara rosa perolado, esfumando o canto interno em direção à sobrancelha, até o côncavo. E uma cor escura, roxa, na base dos cílios e no canto externo da pálpebra e no côncavo. Cuidado para não haver divisão de cores, e sim uma passagem natural. Com pincel úmido, passe sombra roxa na raiz dos cílios inferiores, da parte externa até o meio, esfumando bem. E da parte interna ao meio, passe sombra clara, rosa.
passe um batom vermelho. Aplique com a ajuda de um pedaço de algodão o adstringente ou o tônico na pele, com toques suaves e de dentro para fora. Passe pancake nos olhos e rosto. Se preferir, use corretivo. Rija a pele com uma fina camada de base, incluindo o pescoço. Passe o primeiro blush antes do pó facial para dar um efeito saúde e depois passe uma leve camada de pó. Com pincel úmido, use 3 tons de sombra. Primeiro, uma sombra pérola, esfumando o canto interno em direção à sobrancelha, até o côncavo. No meio, uma bronze claro. Para finalizar, uma preta na base dos cílios, no canto externo da pálpebra e no côncavo. Cuidado para não haver divisão de cores, e sim uma passagem natural. Contorne os olhos com lápis preto na parte interna, bem rente aos cílios inferiores. Com um pincel úmido, passe sombra marrom na raiz dos cílios inferiores, da parte externa até a interna, esfumando bem com sombra marrom seca. Use o Curvex nos cílios superiores apertando bem.
passe o segundo blush e no alto das maçãs do rosto, em direção às têmporas, passe um iluminador.